Good morning, students of the 8th grade, bom dia, alunos do oitavo ano, I'm teacher Ed, sou professor Ed, I'll be your English teacher today, eu serei o professor de inglês de vocês hoje, with me I have here teacher Antônia, tem Antônia, good morning Antônia. Good morning Ed, are you okay? I'm fine, and you? You are wearing um, beautiful clothes, what is happening? I don't Você tá know. Você está vestindo uma roupa bonita, o que está acontecendo? I don't know, I can't tell. <laughs> ok. Vamos falar um pouquinho da aula de hoje. A aula de hoje, o título da aula de hoje é Can You Tell People's Future? Você pode falar do futuro das pessoas. Essa é uma aula, é uma aula de revisão, é uma aula de recuperação, na verdade, né? Que a gente, é, os professores aí tiveram a formação, então para a gente estar tá trabalhando aí alguns conteúdos, então a gente tá, vai rever o conteúdo que foi do segundo bimestre, tá? Então, depois que a gente terminar essas recuperações, a gente tem mais algumas, acho umas três ou quatro aulas é, de recuperação, e aí a gente que começa os conteúdos do quarto bimestre, certo? Vamos falar sobre as, os materiais da aula de hoje, tá? O material a gente pegou aqui do caderno do aluno, volume 2, é a versão estendida. Essa versão, vocês não, ela não tem ela impressa, tá? Ela tá digital aí. Então, tem os links aí que vocês podem fazer o download. Só tem a versão do. É, na, no site, só tem a versão do professor. Mas aí você pode pegar, você, aluno, pode pegar. É, faz um caderno, um exercício, depois você olha a resposta, já está com respostas, né, então fica mais fácil para vocês estudarem, certo? E aí a gente tem os mate a habilidade da aula de hoje. Você pode ler, por favor, Antônia? Claro. Habilidade 14: Utilar, utilizar formas verbais do futuro para descrever planos e expectativas. E fazer previsões. Então, de novo, a gente vai falar de futuros. A gente não chamou a Madame Carlota hoje, porque teve polêmica com a Madame Carlota, né, Antônia? I don't know. People, people got get revolted about Madame Carlota. O pessoal ficou revoltado aí. They, they dislike? They dislike Madame Carlota. They don't believe in her. Eles não acreditavam <laughs> na Madame Carlota. A Madame Carlota ficou chateada. Ela falou, I don't, I don't come back here. Eu não vou voltar mais, né? Então, é, nós acabamos com a menina de Libras ali, ó. Ixi, tá vendo? Olha. Não, eu tô traduzindo. She's crying, ela está chorando. Não, não, tá, não, tá, tá, tá. Então, olha só, a gente vai falar então do futuro. E aí, lembrando que a gente já falou sobre o futuro no segundo bimestre. Vai aparecer aí na tela um link, tem dois links pra vocês, tem três links pra vocês, ó. Tem o link é, do, das duas aulas do oitavo ano, que é How Will the Future Be, como será o futuro, e a outra é How Will People Live in the Future, como as pessoas vão viver no futuro. E aí, ali embaixo eu criei uma playlist para vocês de algumas aulas que eu montei sobre futuro, não são só aulas do, do Centro de Mídias, tem outras aulas também. Tem umas aulas mais gramaticais aí, que vocês podem assistir, o link está aí. No PowerPoint, aí acho que em dois ou três dias o PowerPoint está no repositório, tá? Então tem essa playlist que vocês podem também fazer. E aí a gente vai fazer uma revisãozinha do futuro. Vocês lembram do futuro? A gente vai falar sobre o futuro do com o Will. Então, olha só. Olha só, tem essa pergunta na tela. What are your plans for the future? Então, I will. Não. Antônia, what are your plans for the future? I will. A vacation. então ela vai, falou que ela vai tirar férias. I will take a vacation. She will take a vacation. R great. Where will you go? Onde você vai? Uh, nowadays, atualmente, I stay at home. Ah, então she said I will stay at home. Eu vou ficar em casa. Então ela vai tirar férias, mas ela vai ficar em casa. Next year, next year probably you travel. Yeah, I will. I will go to uh, Chile. Chile. Então eu perguntei. Ano que vem você vai viajar. Next year you will travel. Ela falou, I will probably go to Chile. Eu provavelmente vou para o Chile. Então, você vai usar essa estrutura aí, I will, para poder fazer as frases com I. Vamos ver os exemplos na tela. Tem lá, ó. I will get married. Eu vou casar. Yeah? I, no. I Ah, no, I won't. I don't have anybody. Eu não tenho ninguém para casar. Vamos lá. Viajar em inglês é travel. Vai aparecer aí na tela aí, ó. Travel. Como é que eu falo, eu vou viajar ano que vem? I will travel next year. Isso. Ter filhos é have children. Como é que eu falo eu vou ter filhos? I will have, I will have children. Isso. Então, eu, I will have children. I won't have children. You won't have children. You have one already. É, eu cê não terei filhos. Você já tem uma. Já eu, já I uma I have a one child. Tá, isso. Quando é que a gente usa esse will? Você tem, tem dois tipos de futuro. Na verdade, tem cinco, tá, gente? E aí, quando vocês estiverem mais lá no avançado, né? E você estiver fazendo lá um um certificado ou fazendo um curso vão falar assim ah tem cinco tipos de futuros vão falar o Ed mentiu para mim <laughs> aí coloca hashtag Ed mentiu não gente não é assim a gente começa com o will que é mais fácil tem futuro com going to tem uma aula do João que ele explica a diferença de will e going to eu também já expliquei nessas aulas anteriores que coloquei o link para vocês sobre will e going to então a gente começa sempre com will porque o um will é um verbo modal é um verbo que ele não tem conjugação então, é bem mais simples a gente trabalhar com ele, começar com ele. O going to, você tem que saber o verbo to be, aí eu não vou explicar mais o verbo to be, chega, né? Já foi. E o don't like, o hate ah. verbo to be? I hate verbo to be. Ele odeia o verbo to be, gente. Porque <laughs> você fica lá explicando, que ela não, e fica, tem pessoas que ficam há 10 anos explicando o verbo to be. Não adianta, gente. O verbo to be, você tem que... It's me. It's me. Não, não. Sou eu. Chega, chega de verbo to be. Ah, então você vai ter que aprender o verbo to be na raça. Pega música para ouvir, pega filme para assistir, que você vai aprender o verbo to be mais rápido aí. Oito anos tá usando o verbo to be, você não vai aprender comigo. Olha só, vamos lá. Quando que a gente usa se... o. Ele está revoltado. Ah, yes. <laughs> uh, okay. Vamos ver. Quando que a gente usa o will? Olha só, a gente vai usar o will, vamos aí na tela. Ó. Quando você tiver intenção de fazer alguma coisa, o próximo slide aí. Quando você tiver intenção de fazer alguma coisa, você usa o will. Quando você tiver desejo de fazer alguma coisa, você também usa o will. Tem um ditado que é a palavra will, quando é o substantivo, ela é, quer dizer também intenção. Né? Expectativa. Quando você acha que vai fazer alguma coisa, então, expectativa ou incerteza, você vai usar o will. Ou se você decidiu há pouco tempo. Por exemplo, eu vejo a Antônia aí, a Antônia está carregando vários pacotes na mão. Né, tá voltando lá, voltando lá do supermercado e aí eu vejo um pacote de chocolate sem nenhum interesse, olho para o outro e falo I'll help you, eu vou te ajudar. Então, eu decidi ajudá-la agora. I, will I help. disagree, eu discordo. Why? Because if intention, intention? intention sem intenção? without intention, without <laughs> intention, the chocolate is just a detail. O chocolate é só um detalhe aí, vamos lá. Então, por exemplo, você também pode usar em situações, num restaurante, vamos ver aqui na tela. Você tem lá, olha só. A atendente chegou e falou... May I take your order? Posso anotar seu pedido. Aí ela falou, I will have a cheeseburger and a large order of fries. Eu vou querer, né? Se você traduzir ao pé da letra, fica, eu vou ter. Mas não é, eu vou querer um cheeseburger e uma ordem grande de batatas. E aí a gente viu também nas aulas anteriores, uma, tem lá no, no caderno do aluno, tem um exercício aí que vocês também têm, tem um diálogo para vocês montarem, olha lá. Que aí tem, vocês podem usar com will. Se você for usar probably, que é provavelmente, né? então você vai usar o will. Quando você usa expect, eu espero fazer alguma coisa, você também usa o will. Ou I'm sure, você vai usar o will também. I think, eu acho, também uso o will. E aí eu não acho, I don't think, você usa o will também. E aí tinha esses diálogos que aparecem no caderno do aluno, que a gente fez numa, na, nas aulas anteriores, que eu mostrei o link para vocês. Aí tem o próximo exercício que vai aparecer na tela, você acha e a gente vai, tra vai trabalhar um pouquinho, vai adaptar esse exercício de hoje para esta aula. Então a gente vai começar aí com o primeiro exercício. Olha só, tem essa imagem, vai aparecer a imagem na tela, que tem essa moça e a pergunta para vocês é What will these people do in the future? Que essas pessoas vão fazer no futuro? Desculpa, tá? Né? E aí tem lá, she will la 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 next year. Tá faltando um espaço aí. Então, o que, que vocês acham que ela vai fazer? O chat vai ficar aberto e, conforme vocês vão respondendo, a gente vai colocar a próxima imagem. E aí vocês já podem responder agora. Está aberto o chat, Antônia? Está, está aberto. O pessoal já respondeu? Uh, Noriette, ainda não. Ah, ainda não. Então, vamos aguardar. Vamos deixar a imagem na tela, então, para que o pessoal responda. A, a, gente, por, por favor, coloquem o nome do aluno que falar, Isso. tá? A professora Beatriz. É, a professora, é, o professor Jaime, respondeu, She will travel next year. Isso, muito bem. Vamos pôr na tela. Então, she will travel next year. Vamos para a próxima imagem. Olha só. Tem algumas palavras aí para ajudar vocês. Não é uma frase. Tá, se fosse uma frase, a frase está incompleta. E aí tem um menino que ele está usando aí essa roupa de formatura. E aí como é que o que ele vai fazer então no ano que vem? Como é que a gente responde isso? Aí coloquem agora no chat. Eu ainda estou aguardando as respostas. Vamos lá. Então, ó, só para ajudar vocês aí enquanto vocês estão respondendo. Ó, finish é terminar. Middle Middle School é ensino fundamental aí, né? Que é a da, da quinta, oito, oitavo ano. Next é próximo year ano. Então next year ano que vem. Vamos lá? Temos resposta ah, ah, Sim, temos. Agradecer à professora Flávia que colocou aqui o, qual é a habilidade do dia que um professor perguntou. Muito obrigada. A professora Rosana escreveu. Eh, I'm sorry. A professora Carla res eh, respondeu. David will travel. Não, I'm sorry. The boy will finish middle school next year. Isso. A professora Giani. Ok, então vamos pôr na tela, pedinho. Vamos deixar, vamos colocar aí. Então, she will finish middle school next year. Vamos para a próxima agora imagem. A gente tem aí o Bob. Aí o Bob Start High School 2022. Né? Então você tem que colocar aí agora o que, que ele vai fazer. Essa frase também não é uma frase, só tem palavras aí, tem tá completa. Vamos lá, escrevendo aí no chat. Lembrando, professores, que quando, quando, para você copiar a resposta do chat, você. Clica no simbolzinho que tem do, do chapéu de formatura e aí você consegue localizar as suas turmas e localizar os seus alunos. A, a professora Ana Lúcia respondeu: Bob hum. will start high school in 2002. A professora Elaine também. Isso. A professora Márcia. Vamos para o próximo slide, então. A gente tem aí. Isso, Bobby will start high school. Bobby vai começar o ensino médio. Vamos para a próxima imagem. A gente tem aí, aí já tem a resposta. Vocês podem dar print ou anotar. Agora a gente tem mais um. Isso, olha só. Olha só. Tem aí, we take SAT 2024. Vamos montar a frase agora. Enquanto vocês montam a frase, eu vou explicar. A palavra, essa sigla aí, SAT, quer dizer Scholar Scholastic Aptitude Test o que, que é isso? Olá, an examination taken by students who wish to enter a college or a university. um exame que os alunos que querem entrar numa faculdade, universidade fazem. Ou seja, o SAT é o equivalente ao nosso ENEM. E aí como é que fica essa frase? Então, nós iremos é, faz é, fazer o Enem ou o SAT em 2024. Coloque aí no chat. Ó, a Vivian já respondeu, né, Antônia? Isso. We will take, uh, let me see, we will take uh, the set in 2014. Isso. Desculpa, gente, é que eu estou com o, o celular e o chat aqui está correndo rápido. Isso, tá? a Antônia está tá moderando dois chats ao mesmo tempo. <laughs> na verdade, estão tá todos os alunos dela ao mesmo tempo e todos os professores, né, Antônia? É um Isso. trabalho Isso. duro. A, a professora, teve uma professora que colocou o Enem aqui, eu estou tentando achar. Aqui a professora Estela, she will take the ENEM exams. Isso. Agora vamos ao próximo. Agora a gente tem ali o Tony no, no próximo slide, já ele está Tony, aí está escrito join college 2025. Então você tem que falar o quê? Que o Tony vai começar a faculdade em 2025. Vocês estão vendo que as datas aí são todas parecidas com os, com os nossos alunos aí que estão no oitavo ano, né? E aí como é que eu falo que o Tony vai começar a faculdade em 2025? Escrevam aí no chat. Vamos então, lá, a gente está guardando. Então lembrando aí que John, ó, você em inglês a gente não fala fazer faculdade, né? A Ana Lúcia já respondeu, né, Antônia? Isso. Isso. Tony will join college in 2025. Muito bem. A professora Elaine também hum, respondeu bom. a mesma coisa. Hum. A Sandra. Tá, ah, não, ela está respondendo a anterior. Isso. A professora Kátia, Tony will join college in 2025. Muito e bem. E os outros os demais também. Vamos ver como é que escreve na tela, então? Tony will, Tony will join college in 2025. Vocês perceberam aí que a gente só colocou o verbo will e aí já transformou no futuro, certo? Agora a gente tem uma imagem bem motivacional aí, né? Está escrito job. E aí tem aqui Susan Guetta, job when she finishes school. Está faltando uma informação um, aí. Como ah, é posso passar aqui? O pode. aluno Joshua reclamou da rapidez. É que a interação hoje é um pouquinho diferente. Conforme os professores vão respondendo, ele vai passando para a pergunta seguinte. Mas você pode colocar, né, Ed? Sim. Vai colocando as respostas. É, mesmo depois dos slides ter saído da tela, tá? Sim, a gente está tentando. É, como essa aula a gente foi montada antes, a gente mudar o formato. Então a gente, eu pensei nessa aula na, no formato do chat quando tinha todo mundo, né? Então a gente tem, tem que adaptar aí, mas se a gente é, esperar muito para cada slide, a gente não consegue trabalhar todos o conteúdo conte conte da aula. A gente pede desculpa sobre isso. Tá? A gente vai adaptar para as próximas aulas, mas a gente precisa é, não pode dar muito tempo aí, por isso que a gente tá deixando sempre o chat aberto, tá? Vamos ver agora então. Tem lá a Susan, e aí tá faltando uma palavra aí para deixar a frase completa. Eu quero falar que a Susan irá conseguir um trabalho quando ela terminar ou quando terminar a escola, quando terminar os estudos, Isso, e... a professora Ana Lúcia já respondeu. Susan will get a job when she finishes high school. Isso. A professora Helenice, a professora S uh, I'm Sorry a professora Joyce também respondeu e os outros também. Certo. Agora vai mudar um pouquinho agora a pergunta. Olha só, tem aí a outra pergunta na tela. A gente vai falar assim: What will they do in the future? Essas respostas, ela, essa, essa pergunta, ó, ela é parecida com a pergunta que está no caderno do aluno, né? Que você tem que perguntar. É, então, olha só, você tem que falar que eles vão construir um robô em alguns anos. Aí vão respondendo no chat, eu vou, aí eu vou, enquanto isso eu explico as palavras. Ó, build é construir, robot é robô, in a few years. Então, few é poucos, poucos anos, few years. Em poucos anos, in a few years. Quando você usa esse A na frente aí, a gente está querendo dizer que você está dando o contexto aí de que é, são poucos anos mesmo. E aí já tem resposta, Antônia? Já, a professora Giane colocou aqui. Eu acho tão engraçado falar professora, né? É, vamos, inform, vamos informalizar, já fala direto o nome. Gianni, they will build a uh, build robot in a few years. Isso, Lucas também, que é aluno, também colocou, né? Então, quando coloca o nome do aluno, fica mais... Fica, fica, mais é, fica mais informal, né? Isso, põe o nome do aluno também, professores. Vamos colocar o nome do professor. Então, olha, vamos ver como é que fica na tela. Então, olha lá. They will build a robot in a few years. Então... A gente não tem certeza se essa pessoa vai, se vai conseguir ou não construir o um robô, né? A gente avança tanto na ciência, mas depois dá uns dois, três passos atrás, né, gente? Mas tudo bem. Vamos agora ao próximo slide. Você tem aí uma moça jogando futebol. Eu quero que vocês coloquem aí o que ela será no futuro. E aí eu não coloquei agora as palavras para ajudar, né? Deixei um pouquinho... Uau! Mais, deixei um pouquinho... I mais. know this t-shirt. Eu conheço essa camiseta, hein? Yes, I know that too. Ok. Então, quero que vocês escrevam oh, What will she be in the future? O que ela vai fazer no futuro? O que ela vai... O que, que ela vai fazer? O que ela será no futuro? Já a, resposta, a professora né? Joyce colocou aqui, né? She will be a soccer player. Então, a professora Joyce está com a bola de cristal, né? Olha só, vamos ver na tela a resposta. She will be a soccer player, né? Você poderia colocar she will play soccer também, né? E aí, estaria certo também. Vamos para a próxima agora. Agora, você tem aí um casal. Eu coloquei aí Sarah and Abraham. E aí, get married é casar. E aí, tem a data. Só que tá, estão faltando algumas palavras aí que vocês têm que montar a frase. Então, vamos montar a frase aqui. Lembrando que, olha, casar é get married. Se você falar marry, você teria que falar de outra forma, usar outra estrutura para montar a frase. Então, married, você sempre vai usar get married. Isso, para o Beatriz já respondeu, né, Antônio? Isso. A professora Beatriz, a professora Angélica, she will get married in 2025. Isso. Os, os demais estão respondendo as, as questões anteriores isso, e né? essa também. E, mas está no plural, né? Então o pessoal colocou aí no chat they will get married, tá certo também. Vamos a colocar a resposta aí na tela. A professora ah. Kelly colocou, ela usou outra estrutura. Ó, the couple will get married in 2025. Muito bem, vamos ver na tela então a resposta. They will. Sarah and Abraham will get married in 2025. A gente fica com essa coisa de colocar sempre o pronome, né? Mas se você não quiser colocar o pronome, pode colocar o nome mesmo das pessoas. Então, Sarah and Abram will get married. Lembra que sempre antes da na data a gente vai colocar in antes do ano. Você pode falar 2025, 2025, ou você pode cortar no meio, colocar qual 20 20 2025, 2025. Na regra gramatical, né, que você quiser falar, ah, eu nasci em 1978. I was born in 1978 Então você vai cortar a data no meio, 1978. Porém, depois do ano 2000, as pessoas estão usando 2000-2025, do jeito que a gente fala em português mesmo. Então fica na escolha para vocês, certo? Vamos para o próximo slide. A gente tem aí, he, aí tem have a child, ter filhos. Agora vocês têm que responder aí, como é que eu falo em inglês? Ele vai ter um filho. Eu coloquei o nome dele depois, mas mudei aí. Então vamos lá. Como é que eu vou falar ter um filho? Está faltando aí a data também. tem Então, faltando duas palavras aí para vocês colocarem. A, a professora Patrícia colocou aqui. Uh, she will have a child in 2027. Isso. O Rafael também, é do aluno do, do Victor, né? Ele também Isso. respondeu. Vamos ver, então. Olha, cuidado então com o pronome. O pronome aí é Ri, né? Se fosse o nome, vamos colocar na tela. Você tem aí, ó, o nome dele é Carlos. Eu não sei porque eu te troquei o Ri depois, mas tudo bem. Carlos will have a child in 2027. Então você vai usar o will aí para você indicar o futuro. E in 2027, então antes da data, você coloca aí in 2027. Então, antes de data, antes de anos, você sempre vai usar o in, tá? Então, in antes de data, antes de anos, certo? Se for data completa, é outra preposição, mas a gente faz em outra aula essa revisão, certo? Vamos para o próximo slide. A gente tem aí a essas essas frases aí que a gente viu lá no caderno do aluno. Agora eu quero ver se vocês vão concordar ou não. Olha só. Você tem aí o primeiro balãozinho. Do you think people will build robots? Vocês acham que as pessoas irão construir robôs? Se você concorda, você responde yes. I think scientists will build robots. Sim, eu acho que cientistas irão construir robôs se você não concorda você fala no I think we will not build robots então você tem essas respostas aí eu acho que sim eu acho que não I think they will I don't think they will vou fazer a pergunta para vocês agora aí na tela aí momento arquivo X ó. você tem essa linda imagem linda imagem né Antônia olha só <laughs> se você vê what would you do if the sun this, Antônia o que você faria se você visse essa imagem Antônia Very, very fast? Uh, I would run very, very fast. Eu queria correr muito rápido também, ó, nesse caso. Aí a gente usou um outro verbo, a gente usou o Mas olha só, eu quero que vocês respondam agora no chat se vocês acham que os cientistas irão descobrir vida em outros planetas. Então, do you think scientists will find life in other planets? Vou dar um minutinho para vocês responderem agora. A anterior, a professora Patrícia ajuciene respondeu: Yes, I think scientists will build robots. Isso, então, ó, olha lá. E a gente já tem resposta dessas também, né, Antônia? O que, que eles responderam? Let me see... Noriette, ainda não. Aqui, acho que já saiu. Sim. Hum. A Estela respondeu, Stella né? Estela respondeu. I think they will find another planet. Né? Tem que tomar cuidado só com uma questãozinha aqui. Ó. Another, quando a gente fala another, é singular, então é só um. Então, ou você fala another planet, outro planeta... Ou, é, outro planeta ou você fala other planets outros planetas tá tem que tomar muito cuidado com isso então vamos deixar a pergunta na tela vamos lá isso e aí vamos ver como é que vocês poderiam ter respondido olha só vocês têm aí ó I think scientists will find alien life in other planet Traduz traduzir? Pode, pode trazer, por favor. Eu acho que os cientistas encontrarão vida alienígena em, alienígena em outro plane planeta. E, você, e se você não acha, se você discorda, você fala I don't think scientists will find life on another planet. Eu não Eu não acho que os cientistas encontrarão vida em outro planeta. Certo. Quando você estava falando, eu achei uma frase que bem interessante da professora Fernanda. I think they will uh, I'm sorry, não é dela não. Uh, aqui é a professora Joyce I think they have already found eu acho que eles já encontraram vida that's true it's true é verdade verdade they found bacteria eles acharam bactéria e acho que foi em Marte né então and this week they found water in the moon Antônia eles acharam água na Lua essa semana né that's true ok vamos à próxima pergunta agora no chat olha só do you think astronauts will find water in other planets ai ah, eu acabei de responder né Antônia Deu ah, um spoiler, né, spoiler. Ed? Então, então, Nem prestou atenção na sua própria aula, exatamente. hein? Exatamente. É que faz <laughs> três semanas que eu montei essa aula, Antônia. Não lembro mais. Então, eu quero, não vou traduzir agora, então. Eu quero que vocês respondam aí no chat. Do you think astronauts will find water on another planet? Coloquem aí no chat. Lá voltamos. Então, Antônio, o que, que eles estão respondendo? Então, eu concordo com a professora Noemi. Eu também hum. estou sentindo falta dos alunos no chat, professora, mandando a resposta. Eles responderam: Yes, scientists will find water in another planet. Ok, Vamos ver aqui a possibilidade de resposta. Deixa eu só explicar uma coisinha para vocês aqui. Vamos ver no próximo slide. A gente tem aqui, olha só. Quando você concorda, então é fácil porque está tudo afirmativo. Né? Então você tem aqui I think, né? Deixa eu tentar escrever aqui e marcar. Não estou conseguindo, ok? Lá embaixo, lá Isso, embaixo. Opa, estou me adaptando, gente. Ok, não rolou. Tá. Ok, mas a gente vê por aqui mesmo. Então, olha só. Você tem aqui, I think. Eu acho que os astronautas irão encontrar água. Então, I think the astronauts will. Em português, você fala, eu acho, eu não acho que irão ou eu acho que não irão. Em inglês, não. Você sempre vai falar, I don't think. Eu não acho. E a segunda parte, você vai usar o will do mesmo jeito. Então, você não usa o negativo na segunda parte. Então, eu acho que não, em inglês, vai ser I don't think it will, I don't think I will. Depende aí do contexto. Então, sempre vai ser dessa forma a resposta. I don't think I will. Então, por exemplo, Antônia, will you travel next week? Uh, probably, I, I will not, I won't travel next week. Isso, mas ela poderia falar também I don't think I will. Eu acho que não. Certo? Então, Antônia, will you eat feijoada today? <laughs> okay. I will not, probably, or I think so. Isso, mas eu poderia falar também, I don't think I will. A Antônia não quer falar a resposta <laughs> que é o Vamos lá. Gente, ah. eu espero. Gente, I don't know, eu não ah. sei ainda. <laughs> okay, não, I didn't decide, eu ainda não decidi. Okay, no problem. Vamos para a próxima imagem agora? A gente tem aí mais uma pergunta para vocês, olha só. Tem uma maior previsão. Agora a pergunta é mais aberta Eu quero ver a criatividade de vocês. Eu quero que vocês. O que vocês acham dessa previsão aí? O que vocês acham que vai acontecer baseados nessa imagem? Eu vou deixar para vocês agora dois minutinhos para que vocês escrevam no chat. Voltamos. Antônio, o que, que eles responderam? Uh, uh, a professora Sandra. I think that prediction won't, it won't exist. Ok. Tá, vamos, vamos fazer uns ajustes aqui. Ó. Então, I think. A uh, professora Silvia. I think do, those predictions are improbable. Those predictions. Uh, tem alguns professores perguntando do PPT. O, a a Vanzolini ela fez uma um update, né, Ed, uhum. esse final de semana. Então provavelmente por isso que as aulas não estão no repositório ainda. Tá. Então, olha só, a gente pode fazer alguns ajustes aqui. E aí você pode, em vez de você falar que não vão acontecer, você pode falar won't happen, tá? Então won't happen não irão acontecer. Então o verbo happen aí acontecer acontecimento. Tem mais umas frases, Antônia? I think there are live on the planets. I think uh, the destructions of the planet Earth. Ok, então eu poderia usar aí destruição. Vamos ver agora mais uma imagem? Vamos trabalhar então mais um pouquinho aí. Olha só, tem, vamos, temos mais na tela aqui. Vamos para a próxima imagem. Aí, olha só, vocês têm aí uma cidade futurística. Né? A gente tem aí uma utopia e uma distopia. né? hora de falar a aula de. de Sociologia, né? um futuro distópico, um futuro utópico ou um futuro distópico. Então eu quero que vocês escrevam agora também frases aí o que vocês acham que vão acontecer nesses futuros aí. Vocês podem concordar com um ou outro aí, escrevam no chat, conforme vocês vão escrevendo, a gente vai anotando aqui e fazendo os acertos. Já temos resposta, Antônia? Ah, pessoal, essa questão dos PPTs eles estão no repositório, tá? Só uhum. dessa semana que não está lá, porque teve um update né? no, no, no aplicativo. Aí uh, eles estão montando ainda as frases. Então, Let me see. Vamos deixar a imagem para o pessoal ficar inspirado. Isso. I think that will happen a lot. Ok. I think there won't be water on planet Earth. Ok. Então vamos, vamos colocar aqui na tela. Olha só. O professor colocou. Eu consigo escrever aqui. Então. I think, opa, será que consigo? Aí vamos voltar para o próximo, anterior, isso, ok. Será que consigo? Opa, hoje, vamos ver, Cliquei aqui, tá, ok. Canetinha, ok. Então, olha só, I think, estou tentando melhorar a letra, então, I think, todo mundo já entendeu o que eu acho, né? Aí, eu quero falar haver água, água, tudo bem, water. Vocês lembram lá na. na quando a gente estava lá no sexto ano, a gente aprendeu o there is e o derar. There, there is e derar. Vou tentar melhorar a letra aqui, né? O futuro do there is derar there é der will be. Então, se você quiser falar, eu acho que haverá água. I think there will be water. Mas a gente está falando da forma negativa, né? Então, você vai falar, I don't think there will be water, que é a forma negativa. Então, vou tentar melhorar a letra aqui, tá, gente? É, a professora a Lúcia colocou, I think we won't have enough water for e human. Isso, então pode ser essa forma também, mas deixa eu só terminar essa daqui. Então, você pode falar, I don't think, don't, Think there. Aí o resto fica igual. There will be water. Certo? Então a gente pode usar essas duas formas aqui. Certo? Vamos agora para a próxima imagem. A gente tem uma imagem aí futurista aí. O que, que vocês acham que vai acontecer aí? Vamos colocar no chat também. resposta? Eu estou ficando, I'm depressed. Okay, why? <laughs> the people, the teachers are say, saying, os professores estão dizendo que no futuro não haverá água. Oh my God. <laughs> uh, predictions ah. here in our country, we fire and uh, drought. Oh, very nice. Então ele colocou, eles colocaram aqui. Que in the future, vamos lá colocar aqui. In the future, there will be, haverá, there will. Ó, oh, melhorou a letra agora, hein? There will be. Ah, brought. it's so better, tá bem melhor. Então, throt aqui, haverá seca, certo? Então é isso, gente. A gente trabalhou um pouquinho aí, a gente fez essa revisão do futuro. Assistam as aulas antigas aí que a gente já fez do segundo bimestre. Espero que vocês tenham entendido aí o futuro com eu. Vamos ver um pouquinho essa revisão gramatical agora na tela? A gente tem essa aqui, olha só. A gente tem o verbo will, certo? Que a gente usa para o futuro. A forma afirmativa, will aqui, certo? Opa. A formativa will. Forma negativa, will not. Certo? Ou won't, que é a forma que é o won't, que é a forma curta. O will not você vai usar em texto formal. O won't na fala, tá? Para fazer pergunta, a gente pega e coloca o will na frente do sujeito. Ah, nossa, aqui aí? Só falou de gramática, professor. Não falou nada, não falou nada prático agora. Vamos de novo, olha só. Eu quero falar. Eu vou estudar. A primeira frase aqui. Eu vou estudar mais tarde. I will study later. Então, I will study later. Eu vou estudar mais tarde. Nós vamos falar com você amanhã. Esse will aqui, ele foi para cá, ó, forma curta. Isso aqui são dois L's. We will talk to you tomorrow. Nós vamos falar com você amanhã forma negativa quero falar John não vai viajar em dezembro John will not travel in December é, você não vai fazer isso em 2021 you won't you won't do this in 2021 então você não vai fazer you won't do eu vou fazer I will do então essas formas do, do will eles elas ele é o um verbo modal então você não precisa conjugar o verbo é muito mais fácil e para fazer pergunta, como todo verbo modal, ele vai aqui para frente. Então, eu quero perguntar: A Maria vai fazer uma caminhada mês que vem? Fica meio estranho essa estrutura, né? Mas tudo bem. Então, Will Maria take a walk next month? Os alunos vão ter prova semana que vem? E Oh my God, I don't know. Então, como é que eu faço essa pergunta? Will the students have a test next week? Então, Will the students have a test next week? É uma pergunta: Se eles irão sim ou não, né? E aí, will it arrive next year? Você, você quer perguntar, a vacina vai chegar ano que vem? Will it, aqui pode ser a coisa, né? pode ser de vacina também. Opa, desculpa. Will it arrive next year? Percebam que eu usei aqui, ó. Next month, próximo mês. Next week, semana que vem. Next year, ano que vem. Então, eu usei aqui, next aqui. Sempre next a gente usa para usar a forma. Deixa eu limpar aqui o slide para vocês poderem tirar um print aí. Da gramática. Opa! É isso aí, olha só. Tirem o print aí para vocês estudarem a gramática, certo? Vamos para o próximo exercício agora. Eu não sei se vai dar tempo de fazer todos, mas a gente tem aí umas, umas questões para vocês. O que vocês vão fazer? Vocês vão fazer. Para a gente fazer questões no futuro, a gente usa o verbo will, certo? Então vocês vão colocar aí. É, vocês vão pegar o verbo e transformar em pergunta. Então, tem lá, people will move around spaceships. Will people move around spaceships? É só trocar a ordem, colocar o will na frente. Então, está muito simples esse exercício, né? Sim, e não esquecer do ponto de interrogação, não né? Não esquece ponto de interrogação, senão fica errado. Então, vamos deixar para vocês aí um tempinho para vocês responderem, mas aí a gente já vai respondendo, porque não vai dar tempo de dar da, da interação na tela, tá? Então, mas aí vocês têm esse exercício que vocês podem fazer, já dá o print aí. Esse exercício está no caderno do aluno, tá? Vamos ver como é que fica aqui, que a gente não vai dar tempo de in dar interação. Vamos para o próximo slide que a gente tem aqui, ó. Will peop people will move around spaceships? Para transformar, transformar em pergunta, você vem aqui: Will people move around the spaceship? Então você coloca aí o will na frente e põe o ponto de interrogação. The astronaut will land on Mars. O astronauta vai, vão, o astronauta vai pousar em Marte. Para fazer em pergunta: Will the astronaut land on Mars? O astronauta vai pousar em Marte. Então, você transforma em pergunta. A3. The spaceship will be launched next week. A, a, a nave vai ser lançada semana que vem. Vamos para o próximo slide. Como é que a gente transforma isso em pergunta? Will the spaceship be launched next week? Então, vamos colocar na tela. A gente já tem aqui na próxima slide, por favor, Marcos. Okay. Will the space ship be launched next week? Então, para fazer a pergunta, você muda. O cometa irá se chocar com a Terra. Como é que eu faço essa pergunta, Antônia? Will the, co the comet crash on Earth? Isso, vamos ver na tela. Will that comet crash on Earth? Vamos para a próxima. Scientists will discover new planets. Como é que fica entrando em pergunta, Antônia? Will scientists discover new planets? Muito bem, é isso aí. Então, essa é a maneira que a gente faz em, é, em forma interrogativa. Vamos faz, como é que a gente faz da forma negativa agora? Vamos colocar aqui na tela. A gente tem aí, olha só. É, aqui tem a explicação que está no caderno do aluno, né? Então exemplo, você usa o will e aí você usa o won't. Então, ó, pessoas irão é, ter a, naves espaciais pessoais. Ou você pode falar que não. Pessoas não vão ter naves espaciais pessoais. Aí tem lá, ó, We will make space trips. Nós vamos fazer viagem no espaço. Como é que fica isso no negativo? Vamos ver no próximo slide. We won't make space trips. Vamos para o próximo slide? Eu vou deixar um exercício para vocês fazerem de lição de casa. E isso aí a gente tem mais algumas frases para vocês fazerem. Deem o print. A gente pede desculpa se ficou o um finalzinho meio corrido, mas a gente retoma aí assim que puder esse conteúdo, tá? Mas a gente deixa disponível, tem a playlist aí para que vocês possam trabalhar. Vocês podem ver rever esses, esses conteúdos. Vai ter aí também, se vocês tiverem dúvida, podem responder na enquete que vai aparecer o link para vocês aí no final da aula. Thank you very much. Thank you, Antônia. Bye-bye, teacher Ed, Fred Ed. Bye-bye, see you.